Fala pessoal, eu sou a Pan Semesato, analista aqui da Clear, e hoje eu quero falar sobre um assunto que, cara, eu recebo essa pergunta praticamente todo dia. Como começar com R$1.000 nos mini contratos? Bom, vamos começar do começo, né? Day trade é alavancado. Ou seja, você não precisa ter um valor muito alto para começar a operar. Você precisa ter somente o valor da margem, que é R$100 para mini índice e R$150 para mini dólar. Porém, é extremamente perigoso começar somente com o valor da margem, porque às vezes em uma operação você já perde todo o seu capital, R$100 ou R$150. E uma operação não dita nada para gente, né? Nós sabemos que nenhuma operação tem 100% de chance de dar certo, sempre terá o risco de dar errado, ou seja, de você tomar um stop loss e perder naquela operação. Então é importantíssimo que você tenha um bom gerenciamento de risco, principalmente quando você está começando com um capital mais apertadinho. E eu diria que R$1.000 ainda é um capital um pouco mais apertadinho. Eu geralmente aconselho começar de R$1.500 a R$2.000, pelo menos para ter uma noção do que é operar com um mini contrato. Mas o desafio tá lançado e eu tô aqui para te falar o que eu faria se eu estivesse começando hoje nos mini contratos com apenas R$1.000. Vamos lá então entender um pouquinho do meu raciocínio? Então a primeira coisa que eu faria é definir o ativo que eu vou operar. O índice paga e cobra 20 centavos por ponto. O dólar é 10 reais por ponto. Como a gente já tá com o capital um pouquinho apertado, eu aconselharia então que você começasse pelo mini índice, ou seja, 20 centavos por ponto. Você consegue ter um pouquinho mais de maleabilidade para aceitar um stop um pouquinho maior, que coisa que no dólar não te daria essa oportunidade, por ser um pouco mais alavancado e mais caro por ponto. Dito isso, definido o ativo que você vai operar, então agora a gente vai para o segundo passo, que é definir qual é o risco por operação que você aceita. Isso é extremamente pessoal de cada um, eu não tenho como falar qual é o certo para você. Mas você tem que conseguir dormir. Essa é a verdade. Aceitou um risco que não vai te tirar o sono? Esse é o caminho. De qualquer maneira, literatura nos diz entre 1% e 3% por operação seria o ideal. Falando em 3% por operação, daria um valor ali de R$30 por operação para você colocar em risco. O que, infelizmente, com a volatilidade do mini índice, acaba sendo extremamente difícil. Porque isso seria um stop de 150 pontos. 150 pontos, muitas vezes, um mini índice se move em questão de segundos. Então, é um pouco mais difícil começar aceitando somente 3%, dado o capital de R$1.000. Então, se a gente simular que você aceite um risco de 5%, por exemplo, daria R$50 por operação. Se você aceitar R$50 por operação, isso daria um stop ali de 250 pontos. No mini índice. Se for menos que isso, ótimo, tá no lucro. Se for até 250, você ainda consegue fazer uma operação, lembrando que com um mini contrato. Nós estamos falando aqui em como começar. Para começar, é um mini contrato. Se você fizer isso disciplinadamente, ou seja, 3 operações por dia, aceitando o risco máximo por operação de R$50, a chance de você perder todo o seu capital é muito pequena. Você precisaria errar 3 operações por dia durante 6 dias consecutivos. Então, a chance disso acontecer é muito baixa, principalmente porque a gente tem que estudar antes. Então, já tem que ter feito um estudo técnico do seu operacional e, principalmente, saber taxa de acerto, qual é o seu risco retorno. E, cara, isso é algo muito engraçado, né? Porque a gente pensa, pô, taxa de acerto, quanto maior, melhor. E não é bem verdade. Se a gente for pensar que eu tenho uma taxa de acerto de 60% e um risco retorno, ou seja, eu aceito R$50 de risco para ganhar R$50 de retorno, ainda é positivo, né? Ou seja, eu perco 4 vezes R$50 e ganho 6 vezes R$50. Tá legal, né? 55% ainda tá okzinho. Se for uma taxa de acerto abaixo de 50%, com um risco retorno de 1 para 1, já começa a ficar complicado. Ou seja, você vai sair negativo no final das contas. Pensa assim, ó, bem básico. De 10 operações, facinho de pensar. Você erra 5, acerta 5. Com o mesmo capital, você paga as taxas, que ainda vai ser um prejuizinho. Mas 55% você já consegue pagar as taxas e sair um pouquinho para frente. 60% melhor e assim por diante. Agora, se você tem, por exemplo,
uma taxa de acerto de 70%, mas você aceita R$50 de risco e você quer ganhar 20, começa a complicar um pouquinho, né? E se eu te falar que se você usar um risco retorno de 2 para 1, ou seja, eu tenho R$50 de risco, mas eu quero ganhar R$100 quando der certo, você pode errar mais do que acertar e ainda assim ter um resultado positivo no longo prazo. Vamos lá! 10 operações. Você erra 6 operações, você só acerta 4 e ainda assim você sai no positivo. Não acredita em mim? Facinho, joga no Excel. Põe aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Coloca 4 operações ganhando 100 e 6 operações perdendo 50. Você vai ver que o resultado ainda assim consegue ficar no positivo. É óbvio que quanto maior a taxa de acerto, melhor para nós, né? Melhor para o nosso operacional. Porém, saber o risco retorno de cada operação, saber o payoff, é extremamente importante para você ficar tranquilo com o seu operacional. Então, taxa de acerto não representa tudo, e sim risco retorno e payoff das suas operações. Bom, falei então para vocês que o ideal é começar com um mini contrato, porque afinal, estamos começando, né? Mas, qual é a hora de eu começar com 2 contratos? Ou aumentar a mão? Porque um contrato é praticamente para você passar por essa fase inicial, para depois começar realmente a pensar em ganhar dinheiro. O meu conselho aqui para você é, defina um objetivo financeiro. Então, começou com R$1.000. Eu só vou começar a operar com 2 contratos quando eu atingir um capital de R$1.500, de R$2.000. Eu aconselho que você dobre o capital, porque você está dobrando o seu risco aumentando a mão. Então, só vai começar a operar com 2 contratos quando você estiver com R$2.000 de capital. E assim por diante. Mas lembre-se de considerar que você também está aumentando o risco conforme você aumenta a sua mão. E para finalizar, só lembrando que essa é uma realidade, eu recebo realmente essa dúvida de como fazer um gerenciamento de risco, como começar com R$1.000 nos mini contratos, porque é possível, sim, é possível, mas é extremamente difícil. Como eu já disse, o ideal é que você tenha um capital um pouquinho maior, até para você ter um pouquinho mais de flexibilidade nas operações, conseguir trabalhar melhor a quantidade de operações, o risco por operação, risco por dia, e assim conseguir ter sucesso no day trade mini contratos. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Nós temos transmissões todos os dias, das 9 às 2 da tarde, com os analistas analisando o mercado em tempo real, ajudando nas melhores tomadas de decisão do dia a dia. Ah, e abra sua conta! Melhor e maior corretora do trader. O link tá aqui na descrição do vídeo. Vem fazer parte com a gente e te vejo no próximo vídeo.